aeronáutica é um negócio muito maneiro, né? É, mas antes de você poder pilotar um Gripen, você precisa saber resolver equações trigonométricas. Então vamos resolver aqui uma questão extra do livro Raciocínio Matemático 3, que foi da AFA 2019, de trigonometria. Calma aí, mas esse livro tem questão da AFA? Não, ele não tem nenhuma questão da AFA. Porém, ele aborda toda a matéria da AFA, 100%. Então, se você resolver tudo que tem nesse livro, resolver, acompanhar as resoluções, você está em condições de estraçalhar a prova da AFA. Então vamos ver aqui, essa questão é uma equação trigonométrica. Tangente ao cubo de x, menos 2 tangente ao quadrado de x, menos 3 tangente de x, mais 2 é igual a zero. Olha, particularmente, eu não gosto de ficar escrevendo seno de x, cosseno de x, tangente de x nas equações não, tá? Eu prefiro usar uma letrinha para simbolizar aquela função trigonométrica. Eu vou chamar aqui a tangente de x de t. Vou trabalhar com a letra t, que é mais fácil. Então essa equação fica assim, t3 menos 2 vezes t2 menos t mais 2 é igual a zero. Lembrando que a tangente de x, quais são os valores da tangente de x? Ah, a tangente de x pode ter qualquer valor, de menos infinito a mais infinito. Não é igual seno e cosseno, que está entre 1 e menos 1, né? Então a tangente de x, você pode usar qualquer número real no lugar dela. Quer dizer, qualquer número real pode ser considerado a tangente de alguém. E aqui ele colocou uma restrição. O x, que é o ângulo que você está tirando a tangente, ele está nesse intervalo de 0 a 2π. Aqui é intervalo fechado em 0 e aberto em 2π. Vamos desenhar isso aqui? De 0 a 2π. Então, círculo trigonométrico. De 0 a 2π é isso aqui. Começa aqui em 0, vem até 2π. 2π é dando uma volta completa, mas não chega a ser igual a 2π, senão vai empatar com zero, né? Então aqui seria uma bolinha aberta no 2π, pronto. Então de 0 a 2π, e ainda tem isso aqui, menos π sobre 2 e 3π sobre 2. Quem são esses dois ângulos aqui? Π sobre 2 é esse aqui. Então ele está fora do domínio da função, e esse aqui também, 3π sobre 2, que é 270 graus. Claro, porque a tangente não existe para esses ângulos, né? Tangente é seno sobre cosseno, o cosseno desses ângulos é zero, então não existe a tangente, nem desse ângulo, nem desse ângulo. Então o x é qualquer ângulo nessa faixa aqui, certo? E temos essa equação. Então, como você substituiu a tangente de x por um número real, você pode encarar isso aqui como uma equação algébrica. Uma equação algébrica do terceiro grau, tem que resolver. Aí você vai achar valores de t. Sabendo os valores de t, você descobre quais são os valores de x correspondentes. Tá, e uma equação do terceiro grau, como é que a gente resolve, hein? Equação do terceiro grau é um pouquinho chato de resolver, né? É, só que essa que eles deram aqui foi uma equação bem camarada, bem fácil de resolver, porque você pode fatorar ela com muita facilidade. Você pode usar aqui fatoração por agrupamento, olha só. Matéria lá do ensino fundamental, né? Aqui a gente pode colocar nesses dois termos T2 em evidência. Então colocamos T2 ou T ao quadrado, como preferir, T ao quadrado que multiplica T menos 2. Então, nesses dois termos aqui, colocamos T ao quadrado em evidência. E aqui tem o T menos 2 também, né? Só que está com o sinal trocado. Então, esses dois termos a gente vai escrever como menos 1 vezes T menos 2. Para que eu fiz isso? Porque é para poder juntar com esse aqui e colocar em evidência. Essa é a fatoração por agrupamento, né? Você coloca em evidência em dois deles, coloca em evidência nos outros dois deles, aí você vê aparecer um termo comum, e aí você pode botar esse termo comum em evidência. Vai ficar T menos 2, que multiplica quem? T ao quadrado menos 1. T ao quadrado menos 1. Igual a zero. Pronto. Quando você tem uma equação fatorada, é muito fácil resolver. É só você considerar cada fator sendo zero. Então, se t menos 2 valer zero, t menos 2 valendo zero, isso aqui vai te dar uma solução. Isso aqui vai te dar t igual a 2. É uma solução. E aqui, t ao quadrado menos 1 é igual a 0. Isso vai te dar que solução? Olha, t ao quadrado menos 1 é igual a 0. É a mesma coisa que t ao quadrado é igual a 1. Qual é o número que elevado ao quadrado dá 1? É uma equação do segundo grau que você resolve de cabeça, né? Uma equação do segundo grau incompleta. Olha, o t vale mais ou menos 1. Então daqui nós vamos ter duas soluções. Ou t igual a 1, ou t igual a menos 1. Pronto. Então essas são as soluções da sua equação em t. Acontece que o problema quer solução em x. Quando ele fala aqui o número de soluções, né? Olha o que ele está perguntando. Sobre a quantidade de elementos distintos do conjunto solução dessa equação, esse conjunto solução, no caso, não é uma equação em x, então é um conjunto de valores de x, não é de t. O t você colocou da sua cabeça. Você que quis fazer isso, eu fiz, né? Ou você, tanto faz. Tá, então essas soluções aqui a gente tem que transformar em termos de x. Então, isso aqui significa que tangente de x é igual a 2. Isso aqui significa tangente de x é igual a 1. Isso aqui significa tangente de x é igual a menos 1. Então, veja bem, aqui você tem três soluções para t. E se você for responder isso aqui, vai se dar mal, hein? Tem aqui essa resposta 3, mas não é isso. Olha só, se você fala que tangente de x é igual a 2, olha, a tangente... Claro, o x pertence ao primeiro quadrante, segundo, terceiro ou quarto. Quem são os números aqui? Os ângulos. X é um ângulo que você está tirando a tangente. Quem são os ângulos que tem tangente igual a 2? Olha... Aqui, nesse quadrante, a tangente é positiva. Seno é positivo e cosseno é positivo. Aqui também, no terceiro quadrante, a tangente é positiva, porque o seno é negativo e o cosseno é negativo. Então, a divisão deles vai dar positivo. Agora, isso aqui, é o segundo quadrante e o quarto quadrante. Aqui a tangente é negativa. Então, você não vai encontrar nesses quadrantes nenhum ângulo cuja tangente... seja igual a 2. E aqui, será que tem um ângulo cuja tangente é igual a 2? Sim, porque aqui a tangente começa com 0 e aqui ela vai até o infinito. Onde que é o 2? O 2 seria um ângulo cujo seno é o dobro do cosseno, para a tangente poder dar 2. Então seria alguma coisa mais ou menos por aqui, ó. Esse ângulo aqui, ele tem um seno igual a esse valor e o cosseno igual a esse valor, mais ou menos o dobro. Qual é o nome que a gente dá para esse ângulo? Esse ângulo aqui a gente chama de arco tangente 2. Significa o ângulo cuja tangente é 2. É esse cara aqui, arco tangente 2. Mas o problema não pediu isso. O problema pediu quantas são as soluções. Eu não preciso dizer quais são as soluções, mas eu estou dizendo aqui só, se você um dia precisar, numa resolução dessa, né? A solução é essa aqui. Tá, então isso aqui é uma solução para x. Tem uma solução aqui, já estou contando uma, vou marcar aqui, tem uma solução. Agora, tem um outro ângulo aqui no terceiro quadrante que também tem a tangente igual a 2. Quem é ele? É o ângulo diametralmente oposto, porque ele tem, já que ele é diametralmente oposto, ele tem o mesmo seno que esse aqui, só que com sinal trocado. E o cosseno também, o cosseno desse ângulo é o mesmo cosseno desse aqui, só que com sinal trocado. Então troca, vai dar o mesmo resultado. Então aqui você tem também um ângulo que é como se fosse arco tangente 2. Como é que seria ele? E o nome desse ângulo aqui, o valor dele é arco tangente 2 mais 180 graus. É isso aqui. Ou mais π, né? Se você estiver falando em radianos. Tá, então a gente tem um outro ângulo aqui, uma outra solução para x. Não vou dizer quem é, não vou escrever, não precisa, eu só preciso saber quantas são as soluções. Então daqui a gente já encontrou duas soluções. E esses aqui, tangente valendo 1 e tangente valendo menos 1. Quem são os ângulos cuja tangente vale 1? Você tem aqui o 45 graus, 45 graus tem tangente valendo 1, né? Tangente de 45 graus é igual a 1. Falando em radianos, isso é π sobre 4. Então você tem esse aqui, um ângulo que conta, é o 45 graus ou π sobre 4. Mas tem outro, quem é o outro? É o que tem essa posição aqui, ó, diametralmente oposto. Né? Seria 180 graus mais 45, seria 225 graus. Ou então π mais π sobre 4. Então tem esse quarto valor de x aqui, que satisfaz a isso aqui. Então isso aqui já foi. E tem o menos 1 também, ó. Tem o menos 1, tá aqui, ó. Quem é que tem tangente igual a menos 1? É o 135 graus. É 90 mais 45. O seno dele é raiz de 2 sobre 2 e o cosseno é menos raiz de 2 sobre 2. Você dividindo vai encontrar menos 1 para tangente. Então, esse aqui. Então, temos uma quinta solução. E a solução aqui, ó, diametralmente oposta, que vai ter também a mesma tangente que esse aqui. Então, mais uma solução. Quantas soluções são ao todo? 6 soluções. Existem 6 valores de x que satisfazem isso aqui. Então, quem marcou 3 se deu mal, hein? Então, quantas são as soluções? 6, olha aqui. Resposta correta, letra D de delta.